E aí, pessoal do YouTube, tudo bem? O lance é o seguinte, eu tô aqui conversando com um otário pela internet. Esse cara praticamente é um roubador de senha, né? E ele pediu pra eu digitar o cartão de crédito no site, umas coisas meio doidas. Eu falei que tava digitando, que entrei lá, fiz a senha, não sei o quê. Aí agora ele falou um negócio doido aqui. E tá falando algumas coisas de webcam, que não sei o que, não sei o que. Aí tá falando comigo, eu vou mostrar pra vocês aqui o que ele falou, tá? O que ele não, o que que ela falou, né? Bom, aqui ó, tá offline, ok? E o viado aqui ó, uma viada, né? Fala o que que é. Ok? Olha lá. Mas, se vocês olharem aqui ó, tudo em inglês, ok? Escrito em inglês aqui. Eu explico português, você falava. Aí ele falava tranquilo aqui, ele pulava assunto no caso. Ok? Olha lá, eu falei, ó. Você é viado aí. Sabe? Eu fui clicar no link aqui, ó. Só um monte de coisa, um monte de tranqueira. E tá muito estranho esse cara aqui. Tem uma outra aqui que me adicionou também. Falei com ela aqui, não respondeu mais nada. Vou mandar uma carinha aqui de feliz pra ela. Vamos ver o que eu falo. Tá, vamos ver aqui. Vou colocar o quê aqui? Vou mandar. A outra respondeu, tá vendo? Ó, praticamente ela respondeu a mesma coisa do outro aqui, ó. Nice. Tá, eu não sei falar muito inglês, mas eu quero um galho de vez em quando. Ó, nice, lá, lá, lá. Mesma coisa do outro, ó. Lá em cima, vamos lá em cima lá. Aqui, ó, nice.